Aqui é Marcelo Garcia e você está no canal onde aprende mecânica de scooter à distância de um clique. E olha só o que apareceu, uma PCX, a primeira PCX do canal, hein? Como eu torci para aparecer uma dessa daí. Vou mostrar para vocês o que tem para fazer nela. Bom, essa PCX é a primeira geração, creio que ela seja 2014 o ano dela, vamos ver se dá para identificar. Tá aqui, ano 2013. Então, um inscrito do canal assistiu os vídeos, ficou interessado em fazer uma revisão nela e trouxe para mim dar uma olhada geral. Bom, aparentemente tem uns raladinhos aqui na carenagem. Isso é questão de estética. Vamos ver se a gente consegue amenizar um pouquinho. Vamos verificar freio, fazer a desmontagem geral, como a gente sempre faz. E ela tem um probleminha aqui na parte da roda traseira, que é o famoso barulho de rolamento CVT. Vamos abrir também e ver onde que é, se é o da polia ou se é da caixa redutora. No mais, uma bela limpeza, verificar freio, lubrificar articulações de freio, verificar a caixa de direção e dar aquela geral. Acompanhe o vídeo, vocês vão ver como que ela vai ficar. Pessoal, e agora? Como que desmonta? Não tem parafuso para tirar a bolha? Igual da NMAX que é aqui? Puxa vida. Eu nunca desmontei uma PCX, hein? E agora? Achou que ia me enganar, né, sua bolha? Tem um parafusinho aqui embaixo. Olha aí como que ficou a PCX toda desmontada. Tiramos tudo. Gente, é difícil desmontar essa moto, hein? Comparada com a NMAX aí, que tem um monte de vídeo no canal, essa aqui é complicada.
Se você não tiver jeito, saber os pontos de fixação, você quebra a carenagem e toma prejuízo. O paralama vai ficar aqui porque eu tenho que tirar a roda para remover o paralama. Ele é parafusado por baixo. Então quando eu for fazer a manutenção do freio, eu tiro ele. Vai ficar aí para limpar. Acabei tirando aqui também o módulo central, porque vai bater água, eu não quero que pegue água em nada eletrônico. Olha que interessante, ela tem um reservatório de fluido de hidráulico aqui, do freio combinado. Olha o estado dela, como que tá. Vamos começar aqui pela roda. Tá bem suja. Aqui a parte do motor. Aqui bem parecido com a Honda Lead, que tem bastante vídeo no canal também. Muda só a posição de fixação do bico. Capaz que o corpo aqui da injeção seja até o mesmo, hein? Aqui a bomba de água no cabeçote, uma cópia da NMAX. Não sei quem copiou quem, né? Uma põe de um lado, outra põe do outro, para não falar que é igual. Olha, essa moto é super bem construída. Não é à toa que é a mais vendida no mundo. Olha todo o detalhe dela. Aqui fica o encaixe da bateria. O tanque é bem inclinado. Olha só como que é. Aqui a bomba de combustível junto com a boia. Aqui a parte de fixação do motor por coxinha de borracha. Aqui. E tem mais uma fixação da articulação aqui no chassi. Outra coisa interessante que é o reservatório de expansão do líquido do radiador. A mangueira de dreno é encaixada aqui dentro do chassi. Então quando há um transbordamento, o líquido corre por esse tubo aqui, desce, vem e tem um furo aqui embaixo, onde ele cai no chão. Bem interessante. Uma coisa que eu vi, a mangueira de dreno do combustível que é derramado aqui, ó, tem até um pedaço de plástico caído, né? Tá no meio. Tá rompida aqui a borracha, tá vendo? Então ela estava solta. Então já estava assim, um alerta aí ao proprietário. E demais, é isso aí. Bora fazer a limpeza e vocês vão ver como que vai ficar. Ah, a vela do lado esquerdo, olha só. Aqui a vela. E olha as peças dela. Quantos itens, hein? Tem peça que é retirada por módulo. Não dá pra tirar a lanterna separada. Só depois que você remove a carenagem. Tudo aí. Todos os parafusos ali na caixinha. Depois vamos ter que montar isso tudo de novo. Aí pessoal, depois de um tempinho, como ficou a limpeza aqui da PCX. Olha aí, lembra do paralama como que tava? A roda, a bengala aqui, ó. Novinho, novinho. Olha aqui a parte do tanque, chega a estar espelhada. Parte do chassi, aqui a parte do motor. E eu falo que essa PCX da primeira geração, mais nova que tá por aí rodando, hein? Depois dessa limpeza geral aqui, olha aí, ficou novíssima. Olha aí, pinça de freio. Vamos trocar a pastilha. Vamos trocar agora o filtro de ar e depois mexer aqui no CVT para tirar esse barulho feio aí. Olha como que é interessante aqui, ó, o reservatório de expansão. Ele tá solto, que eu limpei aqui por baixo. A mangueirinha dele entra aqui no quadro, como eu mostrei. A parte aqui do amortecedor, fixação. Depois eu vou dar uma explicação melhor aí sobre o motor. Aqui o radiador, bomba de água acoplada no cabeçote. Aqui o corpo de injeção, né, o TBI. Aqui o bico injetor. Aqui onde fica a bateria. Caixa de fusíveis. Tem um relé aqui. Tanque de combustível, como eu tinha mostrado. Ali agora tudo limpinho, como que fica, né? Olha aí as carenagens, todas limpas também. Depois vamos fazer um polimento nelas. Bom, vamos agora abrir aqui para trocar a peça que está causando esse barulho. Vou remover primeiro o filtro de ar, a gente vai trocar, né? Então, vamos inspecionar.
bem sujo, hein? Olha só. E ainda é original, Honda. Isso aqui nunca foi trocado? Não é possível, né? Vamos pôr o novo. O filtro novo, pessoal, não é original. É dessa marca aqui. A diferença dele é que o filtro original é um filtro viscoso, que se chama. Ele vem com esse elemento filtrante umedecido com óleo para reter poeira. E o paralelo não vem com óleo. Ele é um papel seco, tem menos poder de filtragem do que o original. Olha a diferença. Vamos fazer uma limpeza aqui e montar o filtro. Até acabei tirando a etiqueta de formação do velho, que estava aqui na marca. Aqui diz para nunca passar jato de ar, senão você abre a malha, a trama do papel e a poeira passa. Deixa eu mostrar um detalhe aqui para vocês. Na caixa do filtro de ar, na parte limpa, que é a parte que depois que o ar passou limpo para dentro, temos um furinho que indica aqui nessa mangueirinha. Quando tiver excesso de óleo do respiro do motor, ele vai vir para cá, ou umidade também. Então eu limpei a mangueira. Quando começar a aparecer sujeira aqui, é um sinal que tem que fazer inspeção. Aqui também está limpo. Tá aí montado, filtro novo. Agora vou abrir o CVT, ver como está lá dentro. Vamos ver se dá pra ver. Olha lá. Troca na hora certa, hein? Vamos ver se o barulho é nesse rolamento. É, aqui mesmo, hein? Nossa, não tinha aperto nenhum. A polia está boa. Roda bastante ainda. As estrias, olha lá, perfeita. Vamos tirar a correia. Aqui o CVT. Depois vamos desmontar, fazer a limpeza. Depois já foi trocado o original. Está muito novo. Vamos ver a correia. Correia original Honda. Mas olha só o estado. Fim da vida para ela. Vamos tirar aqui parte do solete. Ver como que tá. O slider não tá quebrado, tá bom. Vamos tirar o pino. Perfeito. A placa inclinada. Também tá boa, só limpar. E os roletes, como está? Olha, estão bons ainda. Roda bastante, não precisa trocar. Tem um aqui que está começando a ficar já quadrado, tá vendo? O desgaste dele. Mas ainda roda bastante aqui, não precisa trocar agora não. Aqui a bucha central totalmente seca. A gente vai limpar tudo isso daqui. Aqui o eixo, tá? Deixa eu ver se tem uma arruela, não tem. Retentor não tem vazamento, nenhum de trás. Só fazer a limpeza geral aqui mesmo, tirar esse pauzinho. Vamos ver se o barulho parou. Olha ali, não tem barulho. O barulho é esse rolamento aqui dentro.
com a capinha laranja. Ó. Esse e esse aqui de trás. Esse não faz tanto barulho, mas esse aqui sim. A gente vai desmontar e trocar ele. Vimos que o grande ruído na roda traseira da PCX é esse rolamento interno da polia secundária. Principalmente esse de esfera. Temos que desmontar isso aqui tudo para poder sacar ele. Então vamos tirar primeiro esse rolamento aqui. Uma pena que quando remove ele se estraga. Temos positivo. Pessoal, só de bater, olha a sujeira que saiu. Tá aqui ele. Ó, vamos remover aquela trava lá no fundo, não sei se dá pra ver. Olha lá. Aqui está a trava, com uma graxa seca demais. Aí. Agora vamos remover o rolamento pequeno. Que pressão, hein? Tá aí o Benedito. Um lado ele é blindado, do outro lado não. Entra sujeira. Aqui sujeira. Olha que graxa dura, grossa, olha. Poxa vida. Rolamento todo danificado. Aqui eu faço a revisão completa no CVT. Abro as sapatas para limpar as articulações, ver o estado dos amortecedores das sapatas e das molas também. Chega que tá travado, ó. Isso aqui é para ficar suave. É para ele cair sozinho quando fazer assim. Super travado. Deu um trabalho enorme para tirar essas sapatas daqui. Estavam emperradas. Olha como tem que ser. Eu dei um polimento aqui nos pinos com uma lixa 1000 e tem que ficar assim, ó. Olha, suave e sem folga. Aí sim a embreagem vai ficar funcionando bem melhor. Vamos fazer a montagem. Primeira coisa é encaixar as borrachas amortecedoras. E depois as sapatas. Olha como tá macio agora. Ó, tá travado. Ela se encaixa aqui na borrachinha, tá vendo? Essa canaleta aqui. E colocamos as molas. Não tem como colocar errado. A parte menor sempre aqui na orelhinha. Um defeito comum dessas peças aqui é a mola rasgar. Aqui, tá vendo? Como já está aberto. Esse aqui não tanto. Com o esforço que faz aqui, a mola vai rasgando. Chega uma hora que rompe. Aí tem que trocar esse conjunto aqui, ó. E não custa barato, né? Vou só fazer o encaixe aqui. Pronto, tudo encaixado. Agora só para a placa de fechamento.
Estão os pratos da polia secundária. Olha como foi limpinho. Essa aqui tem retentor de um lado e do outro, e mais um anel O-ring aqui e um aqui no fundo. Só achei estranho não ter canaleta aqui para travar ele igual esse, mas tudo bem. Vamos montar o rolamento. Tem esse de agulha e o que faz barulho é esse aqui. Ele vai lá no fundo. Encaixar ele primeiro. Eu uso a ferramenta que pega bem na face externa do rolamento, não danifica. E tem que encaixar por total. Ter certeza que a trava encaixou lá na canaleta. Perfeito lá. A posição é ele ficar faceado aqui com a polia, tá vendo? Nem para dentro, nem para fora. Faceado certinho. Tá aí. Essa aqui não é graxa azul, hein, gente? Quer dizer, ela é azul, mas não é aquela azul sabão de lítio. É poliureia. Ela tem uma consistência bem firme, aguenta altíssima temperatura. Tem que alinhar os furos onde vai o pino de deslizante. E esse excesso que sobrou aqui, você joga aqui no furo, na canaleta. Não posso movimentar agora, senão essa graxa aqui sai tudo. Tem que pôr o copinho de travamento. Então, não esqueça dos O-rings, hein? Os dois. Encaixou. A diferença que ficou, tá super macio, ó. Tá travando. Tem que encaixar aqui na posição. Já preparar a porca. Isso aqui. Apertar aqui e fazer o encaixe. O certo é ter uma ferramenta especial para isso, mas ainda não temos. Super apertado. Vamos marcar isso aqui. Aí, pessoal, como que tá as peças aqui depois da limpeza? O estado geral: polia perfeita, os roletes também um pouquinho de desgaste, mas ainda roda bastante, perfeitos. Uma cor amarela, né? Não sei se foi trocado ou não. A placa inclinada está perfeita, os sliders também. Aqui onde tem a polia de atrito, né? Campana da polia secundária, tudo ok. Aqui a polia primária. Perfeito, só fazer a montagem lá. Vamos pôr a polia secundária totalmente limpa, as lonas também. Não pode ter nada de graxa aqui para fora. Tem que abrir a polia no máximo primeiro. Encaixar a correia lá dentro, o máximo que você puder. Aí sim você monta. Aí você encaixa a polia aqui. Se você não fizer isso, você não dá distância para colocar a polia primária. Vamos encaixar a campanha, a arruela,
7,4 quilos. Vamos marcar aqui a polia. Parte da transmissão finalizada. Vamos ver se acabou o barulho. Olha aí. Pessoal, agora é só fazer o fechamento aqui. Encaixar o eixo nesse rolamento aqui de trás. Atenção com os pinos guias. Eu sempre falo isso. Encaixou. E a posição dos parafusos também é importante. Não vai inverter. Vou começar com esse aqui. Vamos fazer a troca da pastilha, que deve estar bem gasta. Vou tirar aqui a pinça. Pinça de 3 pistões, hein? Poderosa. Vamos ver como que tá a pastilha. Olha, bem gasta. Vamos comparar com a nova. Olha a diferença com a nova. Material aqui. Super travado. Olha, gente, para tirar isso aqui tá dando trabalho, hein? Tá corroído o pino. Aí o carrinho não corre aqui. Saiu. Olha como tá isso. Vou ter que usar aqui um descarbonizante para limpar. Colocaram graxa branca aqui. Não pode. A graxa branca depois ela vira uma cola, ela seca. Pessoal, como ficou? A pinça limpinha, o pistão foi limpo também, foi recolhido todos. Olha a diferença. Agora vamos colocar a pastilha. Primeiro essa daqui. Deixa eu até apontar aqui o pino de travamento. Pessoal, vou fazer a lubrificação das articulações de freio. Olha o parafuso como está seco. Aqui o manete também. Bom, lubrifiquei o manete. Só tirei aqui, coloquei graxa, limpei tudo. E olha como que é o freio combinado dela. Eu tirei a capinha para lubrificar o cabo e o mecanismo. Olha lá. O cabo do manete vem aqui, puxa essa alavanca, tá vendo ali? Que na ponta dela, aqui, é o cabo que vai lá para a roda traseira, certo? Tá ali. E essa alavanca movimenta uma outra que empurra um pistão hidráulico aqui, ó, como se fosse esse daqui de dentro, da caixinha do freio. Ele tá aqui na posição vertical, então o óleo vem. O óleo hidráulico vem desse reservatório, desce por essa mangueira aqui, abastece o pistão. A alavanca que aperta o êmbolo aqui, o pistão, faz a pressão que vem por essa outra mangueira até a pinça de freio, acionando o pistão do meio aqui da pinça, o menorzinho. Então por isso é o freio combinado, 70% atrás, 30% na frente, quando você aciona o freio traseiro. Bem interessante, né? Olha só a cor do óleo do freio. Tá escuro e tem uma massa no fundo. Vamos trocar ele.
Vou trocar também o reservatório do freio combinado. Olha a diferença de cor. A hora que começar a sair o óleo claro aqui, está bom. Só que tem que ficar de olho no reservatório lá em cima, para ele não esvaziar. Porque ele vai abaixando aqui, ó. Aí se entrar no sistema é ruim de tirar, viu? Olha aí, pessoal, o óleo novo saindo aqui, ó. Todo o sistema, inclusive a pinça, está com óleo novo completado. Temos que fazer a mesma coisa com o canal do freio combinado, que é esse outro parafuso aqui no meio da pinça. Aí se você quer saber como que faz a sangria do freio combinado, é nessa alavanca aqui, ó. Tem o teu conjunto, tem aqui embaixo onde você aperta com a mão, faz o bombeamento, segura e abre o parafuso sangrador aqui embaixo. Já está começando a sair óleo novo. Correndo. Vamos deixar aí por meia hora. Vamos abrir a outra. Olha aqui a cor dele, vermelho. Então vou colocar 100, depois mais 16. Agora é importante tirar o ar. Colocar a mola com a espiral menor para baixo e tampar. Final a gente faz lá na mesa. Ok, só fazer a limpeza aqui. Tá pronto. Pessoal, vamos começar a montagem aqui das carenagens da PCX. Então, antes de montar, vou mostrar os detalhes aqui para vocês. Aqui a parte do guidão, como que ele é fixado. Uma mesa normal, né? Parece aquelas mesas de moto que tem aquelas castanhas em cima. Aqui a parte do contato. Botãozinho que aciona a portinhola do combustível e o outro é o do banco. Aqui temos um reservatório do freio combinado, um freio hidráulico, e o mecanismo dele é aqui, ó. Todo o sistema de articulação aí que aciona o freio combinado. Aqui é o suporte, aranha, né, a estrutura que vai o farol, a carenagem principal. Aqui o módulo, a central eletrônica da moto está aqui. Todas as funções eletrônicas é controlada por essa peça. Aqui na parte da frente não temos grandes novidades. Paralama, roda, sistema de freio Combi Brake, que é o freio combinado, pastilha, a pinça com 3 pistões e o disco de freio. Aqui na lateral esquerda temos a buzina, o tanque de combustível, que ele fica inclinado, olha que interessante, e a captação do combustível feita pela bomba que fica aqui na parte superior. Aqui a caixa da bateria, onde fica os fusíveis, né? Nessa caixinha pequena, olha lá, e alguns relés aqui dentro. O bocal de abastecimento, essa borracha de captação de combustível, caso derramar, ela sai por esse cano que vai descer aqui para baixo, é uma mangueira que vem aqui, depois vamos instalar ela. Vindo aqui para a parte central do motor, o motor em si, né? A parte de alimentação, corpo de alimentação, o bico injetor, cabeçote, bomba d'água, as mangueiras, tudo aí como deve ser. A bobina de ignição
fica aqui do lado esquerdo, aqui embaixo, fixada no bloco do motor. Olha que interessante. E a vela também é do lado esquerdo. Aqui o cachimbo e a vela atrás dele. Vindo aqui para de trás, temos a caixa do filtro de ar. Aqui o sistema de embreagem fica aqui dentro. Vocês viram aí eu trocando as peças. E aqui por fim a suspensão, o amortecedor dela como que é fixado aqui no chassi. E aqui atrás na extremidade fica o reservatório de expansão do radiador. Olha lá o líquido lá dentro. Isso aqui em cima. Uma coisa interessante é que a mangueirinha de dreno, quando o reservatório precisa expulsar o excesso de água, é colocado aqui dentro do chassi. Tem um furinho, ele vai sair aqui por dentro e lá embaixo tem um furinho que ele cai no chão. E aqui não tem grande novidade, a fechadura do banco, parte traseira com o pisca e o paralama. Parte direita, o silenciador de escapamento, aqui o radiador. E só isso, não temos grandes diferenças, assim, alguma coisa inovadora. Aqui alguns plugs, aqui é o cabo que aciona a portinhola da tampinha de combustível. O aterramento central é aqui, todo o fio verde é o terra. E aqui é o sistema de fixação do motor, comum em quase todas as scooters. Então vamos dar início à montagem. Só um detalhe que quero falar. Esse chassi em comparação com o da Yamaha NMAX, seja ela o modelo antigo ou novo, a Yamaha tem um ferro que sai daqui e se liga aqui nessa parte, formando aqui uma estrutura bem mais rígida. Por isso, quando a Yamaha bate de frente, entorta a mesa, não entorta o chassi. E a PCX entorta o chassi, mas não entorta a mesa. A mesa dela é bem mais robusta, olha só. É menor, mas é mais robusta. Só que o chassi não. A tendência dele é fechar para cá, porque não temos aqui uma triangulação para deixar essa estrutura mais rígida. O que segura mesmo é o tanque. O tanque é uma chapa estampada e não tem toda essa resistência, no caso de uma batida, segurar toda essa estrutura para não dobrar. Certo? Então vamos dar início à montagem da PCX. Não pode esquecer de fazer a ligação do plug elétrico aqui do chicote, da lanterna traseira, encaixar bem aqui nos pontos. E o que fixa a carenagem por baixo são esses pontos aqui, ó. Vai um parafusinho aqui nesse local. E depois esses dois parafusinhos 10 aqui nessa parte da lanterna. Presta atenção no ponto de encaixe. Ela é fixada por esse ponto aqui no chassi e mais um ponto aqui nesse ponto aqui do chassi. Pessoal, tive que desmontar a traseira novamente, porque isso aqui tem uma sequência lógica de montagem, não é assim não. Primeira coisa que você coloca é o assoalho embaixo, depois você vai colocar a lateral, que é só encaixar aqui e pôr os parafusos, depois você vai ter que colocar a frente do farol, que é essa carenagem toda aqui, ó.
senão eu não consigo espaço para colocar os parafusos aqui, ó. Aqui, temos aqui por dentro. Olha só, então tem uma sequência certa. Primeiro a parte de baixo, depois as laterais, o baú, a frente e depois vamos colocar a rabeta novamente, que vocês viram aí no começo do vídeo como que põe. O painel é parafusado aqui na parte de cima e lá dentro. É um monte de parafuso escondido aí, tem que ficar ligado para não perder depois e não sobrar parafuso, né? Tá aí, os dois lados fixados. Agora vamos colocar a carenagem de acabamento dessa região, que é essa daqui. Então é só posicionar ela. É fixada com trava plástica e depois parafuso. Então vai parafuso aqui, nesse ponto também e aqui. Do outro lado a mesma coisa. E depois um central aqui maior para fixar. Cromado é esse parafuso e ele tem uma arruela de nylon, fica assim. Estamos quase finalizando, vamos colocar esse acabamento dessa parte aqui. Agora vamos colocar a bolha. Uma bolha bem grossa, espelhada. Olha aí, ó lá. Deixa o like, pessoal. O parafuso que fixa a bolha é esse aqui. E ele tem uma arruela de borracha para evitar vibração aqui na bolha. E a frente aqui finaliza com esse acabamento cromado, que vai parafusado aqui embaixo. Tem um dente aqui na ponta que se encaixa aqui no farol. E lá em cima é encaixado com uma trava plástica.
Pessoal, e assim finalizamos a revisão geral na PCX. Olha que scooter espetacular. Fiquei surpreendido com ela. Foi a primeira que apareceu no canal, a primeira que eu desmonto e gostei, viu? É bem melhor que a Animax, assim, a qualidade dos materiais, né? Principalmente a bolha bem grossa, bem reforçada, não quebra fácil. Inclusive aqueles parafusos que tem na Animax, que é externo aqui, são de plástico. Esse aqui não tem parafuso nenhum, é todo aqui embutido, como vocês viram, bem melhor. Aqui finalizamos, a scooter ficou perfeita, novíssima. E quem gostou, deixa aquele like, deixa seu comentário aí sobre alguma observação. E temos um encontro marcado para o próximo vídeo. Até mais, grande abraço.